27 de março, aqui em Nova Jaguaribara chovendo. Chuva em Nova Jaguaribara. E para chover para a barragem Caixão encher. Muito bom para a barragem Castanhal para encher. Nova Jaguaribara, chuva hoje à noite. Chovendo hoje à noite em Nova Jaguaribara. Curte, compartilha aí. Viviana gravando tudo. Chuva em Nova Jaguaribara. A professora falou que não volta não. E quem carrega 8 e 2 é roubado. Peraí, fala uma boca aí.